Fala, gente, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Hoje eu estou aqui na praia de Mariápolis, Atlântida Sul, vizinha aqui da nossa querida Shangri-La e Capão da Canoa. E hoje eu quero te mostrar esse imóvel diferenciado. É uma casa, ela está localizada a uma quadra do mar, uma casa de aproximadamente 200 metros quadrados, 3 dormitórios, 2 suítes, home office, piscina aquecida. Vou começar aqui pelo pátio, deixa eu te mostrar aqui a piscina. Olha só. Aqui a gente tem uma piscina que foi colocada aqui especialmente para esse lugar, sob medida, com deck de madeira. Ela tem iluminação, tem cascata. Detalhe, então, gente, ela é aquecida. Deixa eu te mostrar aqui, desse ângulo aqui, a vista que a gente tem aqui da casa. Gente, ela tá com uma condição bem facilitada de pagar, tá? Aí 50 meses para pagar. Eu vou deixar aqui embaixo as condições de pagamento dela, tá bom? E você que procura um imóvel pertinho do mar, aqui dá até para ouvir o barulho do mar, pertinho do mar, para veraneio ou para moradia, essa é uma oportunidade única. Aqui, gente, ó, o que que o proprietário fez aqui? Ó, deixa eu explicar para vocês. Ele fez essa pérgola aqui, cobriu com vidro. Aqui tem 30 metros quadrados. Aqui então virou a nossa garagem, porque a garagem original virou um espaço gourmet. Deixa eu te mostrar aqui. Dá uma olhada aqui, ó. Olha só, aqui ele colocou uma mesa de sinuca. Na verdade, isso aqui não fica, tá, gente? Na verdade, tudo é negociável, né? Tem que ver com o proprietário. Ali é a nossa churrasqueira, um balcão aqui pra... tipo um balcão americano. Deixa eu te mostrar aqui, vem cá. Olha só. A churrasqueira foi refeita agora. Foi feita uma paejeira aqui, gente, ó, pra quem gosta, né? Coloca o carvão aqui embaixo. Tem um andar de temperatura, tem um segundo andar de temperatura. Aqui nossa pia. São Gabriel preto, torneira aqui com água quente, elétrica. Deixa eu te mostrar a vista daqui, ó. Olha só, um belo espaço gourmet, gente. E aquela mesa ali, tanto serve para jantar, como para bilhar ou para ping-pong, tá bom, gente? Toda de melanina. Aqui a gente tem um freezer já, todo esse armário, esse balcão aqui. Olha só, gente. E aqui, meus caros, ó, olha só. Nós temos umas facas aqui, ó, proprietário... ele tem uma forja de faca. Eu até vou deixar aqui no... vou deixar aqui no... embaixo da descrição o Instagram dele, tá? Isso aqui é uma faca de damasco forjada, tá, gente? Essa aqui é de aço comum e essa aqui também é de damasco. Dá uma olhada aqui de perto, olha só. Diferente, né? Ele vende até faca com certificado de propriedade. Ninguém vai ter uma faca igual a sua. Não é merchan, gente, é bonito mesmo, é arte, tá bom? Eu deixo aqui mais ou menos embaixo, se você tiver interesse, o Instagram deles. Aí tem o preço, aí você pode estar, né, entrando em contato. Vamos lá, acabei de entrar no living agora aqui. Olha o tamanho dessa sala, gente. Toda rebaixada em gesso, uma lareira a lenha, isso é essencial. Vou fazer uma panorâmica dela aqui do canto, ó. Olha só. Não é linda essa casa, gente? Piso porcelanato, rebaixamento em gesso. Ela tem água quente, tem gás central. Gente, ali todos os MDF ficam, tá? O resto da mobília, o proprietário negocia, estuda negociar. O mais importante aqui, meu cara, uma quadra do mar, 50 meses para pagar. Vou deixar o valor de entrada aqui embaixo para você ver, né? Se você tem interesse. Olha só, meus caros. É um belo living, belo e espetacular living, todo rebaixado com sanca de LED, sala de estar ampla aqui, gente, sala de jantar lá, eu vou te mostrar, vem cá, olha aqui, aqui tem uma cristaleira, gente, ó, tudo isso aí, a casa é de particular, tá, gente, mas tudo isso aí pode entrar na negociação sem problema nenhum, tá bom? Aqui, então, uma mesa de jantar, a sala de jantar, na verdade, né, linda, lá tem um aparador com espelho que dá mais amplitude para casa. Olha só, lindo parador aqui, espelho revestido aqui com MDF. Aqui a gente tem uma porta, gente, ó. Essa porta aqui é muito essencial. Por que que ela é essencial, tá, gente? Porque ela faz o ar circular da praia para os quartos, dos quartos em direção à sala. O ar circula por aqui muito bem. É uma, faz parte da arquitetura da casa, tá? A casa tem telha de concreto. Deixa eu te mostrar aqui a cozinha agora. Aqui então a cozinha.
um balcão aqui americano, tampa um granito São Gabriel preto. Aqui a nossa torre quente, forno micro, fogão cooktop, exaustor, a pia. Você nota que a casa tá bem usada de morador, né? É por causa da pandemia, o pessoal tá passando mais aqui na praia do que na capital. Gente, um detalhe interessante, que lá na televisão é o corretor da praia, meus caras. Olha só que interessante, né? Eles gostam de assistir vídeo. Chamaram para fazer vídeo da casa deles, né? Então a gente veio aqui dar essa mão na venda da casa deles, tá bom? Aqui é a nossa área de serviço. Toda equipadinha. Armário aqui atrás. Agora vamos conhecer a parte privativa aqui do imóvel, tá bom? Vamos acessar aqui na direita, tem um banheiro social. Tô dando uma olhada aí. Já com um box de vidro, né? O chuveiro é a gás, tá, gente? Aqui a gente tem o primeiro dormitório, que é a primeira suíte. Uma cama de casal. Armários. Aqui tem um espacinho para você trabalhar. Notebook, televisão tá ali. Olha só, deixa eu fazer uma panorâmica daqui. É um belo dormitório, um quarto grande. E aqui atrás, meus caros, ó, é o banheiro desse dormitório, dessa suíte, né? Tá com box também, já também aqui com o tampo ali, tudo certinho, vaso prontinho, é só você vir e usar. Aqui, minha gente, ó, é o segundo dormitório. Esse aqui não tem suíte, é uma cama de casal. Ele tem dois armários aqui também, mas tem split também. A janela dele é pro norte, então, né? Deixa eu só fazer uma panorâmica aqui. Uma televisão, o pessoal gosta de tocar um piano aí, né? E aqui, meus caros, ó, deixa eu entrar aqui. Essa aqui é a suíte principal. Essa aqui foi feita a capricho, gente. Ela tem um guarda-roupa todo sob medida, televisão embutida. Tem muito espaço para você guardar aqui. Tem mais aquele armário lá. Gente, olha só o painel aqui atrás da cama, da cabeceira da cama. Todo estofado, com ripado. LED ali, mais armário em cima, mais armário lá, split, ar-condicionado. A cama, se for entrar no negócio, ela também tem sistema de massagem, tem controle remoto, mais um armário ali. Gente, a casa tá pronta para você morar, tem muito espaço aqui. Não vou abrir os guarda-roupa porque são de proprietários, né? Então fica meio chato. Aqui o banheiro da suíte, olha só. Grande também, já com box. Chuveiro a gás. E, meus caros, essa casa aqui, tá, ela tem 182 metros de área construída junto com o home office, e ela também tem mais uns 30 metros quadrados que foi aumentado daquela pérgola ali, ó. Então praticamente a gente tem uns 200 metros de casa. Uma quadra do mar, região nobre, fácil acesso, praticamente uma hora de Porto Alegre. Aqui é o pátio dela, gente, ó. Tem morador aqui do lado também. Aqui é o acesso pela área de serviço. E ali, gente, ó, tá cadeado aqui. Mas aqui foi feito home office. Um home office de 19 metros quadrados. Gente, é uma bela sala comercial dentro da sua casa. Uma quadra do mar, meu cara, pra você ganhar dinheiro na praia. Trabalhar em casa. Gente, queria te passar o vídeo dessa casa, é isso daí. Ela encontra-se à venda, condição especial de pagamento. Se você gostou, chame aí, vem ver essa casa. Ela vai vender rápido. É uma promoção aí que o proprietário está fazendo, motivo de um outro negócio que ele precisa. Então, meus caros, chama aí que eu quero te mostrar essa casa. Oportunidade única. Se você gostou desse vídeo, deixa aquele joinha, se inscreve no canal. Até o próximo vídeo. Deus abençoe seu dia, sua semana aí. Tchau.